Olá, professor de Educação Física, tudo bem com vocês? Então, nesta aula de hoje, eu convidei a professora Elaine Bexiga, que é uma grande parceira minha, e ela vai trabalhar com vocês um texto que foi dado aos alunos. Vocês podem estar usando esse vídeo, né, para trabalhar a parte teórica com os alunos. Então, ela vai falar sobre história e fundamentos dos esportes. Os esportes aí mais conhecido dos alunos nossos, né? O vôlei, o basquete, o atletismo, o futsal, tá? Então ela vai dar uma geral aí nesses esportes, ok? Espero que vocês gostem e utilizem isso aí nas suas aulas. Grande abraço, professor Joelson. Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Vamos dar continuidade às aulas que o professor Joelson já tem nos ajudado, retomando história e fundamentos dos esportes. Nós vamos começar com o voleibol. Voleibol, ele foi criado lá nos Estados Unidos e o nome original era Minonette. E são vários fundamentos que são utilizados no vôlei. Recepção, que seria receber um saque, um ataque, né? E automaticamente executando um passe. Ataque, bloqueio, toque ou levantamento por cima, que a gente chama também. E saque, nós temos o saque por cima e saque por baixo. Nessa imagem, nós estamos vendo uma recepção, um passe, uma plataforma bastante retilínea para ser executada essa manchete, para que essa bola tenha uma direção correta. Praticamente na mão de um levantador. O ataque, né? E automaticamente à frente o bloqueio. São bom, fundamentos também muito bem treinados, né? Existe o bloqueio individual, simples, né? Que a gente chama, ou em dupla e até bloqueio triplo. O toque, o levantamento, né? Toque por cima. O saque por cima, no caso aqui, o movimento, a bola é lançada acima. E golpeando-se essa bola acima, a mão acima da linha da altura da cabeça. Temos o saque por baixo. Aqui é o movimento correto que vocês estão vendo nessa imagem de um saque por cima, tentando pegar essa bola na máxima altura possível para poder transpassar a rede. Aqui é uma quadra onde a gente mostra os posicionamentos, né? Posição 1, 6 e 5 são posições que a gente chama de defesa. 3, 2 e o 4, posição de ataque. Já vamos passando agora para o basquete. Foi inventado também nos Estados Unidos. O basquetebol, como era muito inverno, eles resolveram fazer um jogo dentro de um espaço fechado, que era muito frio. E aí eles criaram um cesto de pêssego. Tentaram fazer o jogo para fugir do frio e surgiu aí com novas regras agora o basquetebol. Nós temos os fundamentos do drible, passe, arremesso, a bandeja e algumas imagens aí nós vamos mostrar. Tem o drible, né? A gente coloca sempre o jogador, a bola entre você e o corpo, né, para proteger esse jogador, essa bola. Aqui, ó, você separando. Distanciando-se, né? Vamos se dizer, do adversário. Aqui seria um passe de peito, movimento de extensão completa dos braços, virando esse dedão para baixo e a palma da mão virada para fora. O arremesso, que a gente pode utilizar aí pela essa imagem, vendo que pode ser com salto ou arremesso parado mesmo, com os pés no chão. Aqui é um controle do movimento. Do arremesso. Essa imagem mostra a estabilidade, né, que precisa ter durante o arremesso para que essa bola tenha uma trajetória também com um alvo que seria a cesta. Aí a bandeja, o único momento em que você pode dar dois passos com a bola na mão, né, no basquetebol, em direção à cesta, utilizando-se da tabela ou não. Aí é o movimento da bandeja também nessa imagem. Tem o handball, né, que a gente fala que é uma modalidade que começou na Alemanha, composta com 7 jogadores, né, um goleiro, 2 alas, 3 armadores,
E aí, os fundamentos, nós temos aí o passe, a recepção, o arremesso, o drible e a defesa. A gente já tem feito alguns jogos, né, nas nossas aulas, já fizemos trabalhando ataque e defesa nos quatro esportes, por isso que nós estamos retomando isso daqui. O passe, a recepção. Nessa imagem mostra que o cotovelo da linha tem que estar na linha do ombro. Se ele ficar um pouquinho abaixo da linha do ombro, essa bola já não tem tanta velocidade. Aqui é um arremesso em suspensão, que a gente chama. Tem toda uma técnica para que você possa ter a extensão completa desse braço para que essa bola pegue velocidade. Temos outra imagem boa também, de seleção brasileira. Essa também é uma imagem que dá para ver certinho que esse cotovelo ele tem que estar acima, na linha ou acima da linha do ombro. Aqui é uma cobrança de 7 metros. Tem a defesa, né? O handball, a gente sabe que ele é um dos esportes um pouquinho que tem mais contato físico, né? Que é passível de contato físico. Então, mostra-se a defesa tentando travar realmente o braço de arremesso e o corpo, isso o jogador estando de frente um com o outro. Isso nós já falamos também em algumas aulas nossas e vamos retomar isso quando retornarmos, mostrando os posicionamentos aí. Aqui é uma defesa de um goleiro. Aqui, nessas imagens, realmente eles mostram como se pode defender, travando o movimento e soltar. Você não pode empurrar, tem uma série de outros fatores que também não é permitido fazer no handball. Aí, por fim, chegamos no futsal, que era chamado de futebol de salão, foi chamado esporte da bola pesada, e aí hoje chegou a ser futsal. Futsal tem bastante regras novas também. Nós temos aí alguns fundamentos, que é o passe, drible, finalização e o chute. Temos o passe direcionado, né, com o pé de apoio, que também nós falamos isso em nossas aulas práticas. A recepção, né, ou o domínio dessa bola, né, para que eu coloque essa bola, pare o movimento dela e depois que a gente consiga executar um bom chute ou um bom passe. Aqui é o drible ou uma finta, né, utilizando-se de domínio da bola, e a gente tem falado também em domínio de corpo, principalmente. A finalização, se observarem bem o pé de apoio, né, do camisa 11 brasileiro aí, segurando, apoiando para que ele tenha maior equilíbrio na hora da precisão desse chute. Aqui a mesma coisa, mais um pé de apoio. E aí já vamos passando pelo atletismo. Nós vamos fazendo, a gente está fazendo algumas atividades e nós vamos retomando nas nossas aulas, nós vamos fazer algumas coisas relacionadas ao atletismo, entre as quais corridas, saltos, arremessos e lançamentos, que daí são as provas e as modalidades que existem no atletismo. A gente sabe que a pista de atletismo tem 8 raias, né? 2 retas e 2 curvas, e tem um comprimento de 400 metros rasos. Essa imagem mostra como que é uma pista de atletismo. Aí tem vários tipos de corrida, que a gente chama corrida de velocidade, corrida de resistência, de obstáculo, uma maratona. Então nós vamos dando uma passada em algumas imagens para que vocês observem com maior facilidade. Tem a corrida de revezamento e a corrida de obstáculos, né? Obstáculos tem masculino e feminino também. Aqui tem a corrida de velocidade. Quando se trabalha em velocidade, a gente fala que tem uma largada baixa. Os alto-falantes ali atrás, eles se posicionam, é dado o tiro, o som, para que se inicie essa corrida de velocidade. Um salto em altura. Se você saltar, tocar nesse sarrafo que está aí, e ele não cair, o salto é válido. O que não pode é derrubar o sarrafo. Derrubou, o salto não é válido. Salto em distância. Nós temos aqui nessa imagem com o rapaz aqui da camiseta 115. Lá atrás tem uma faixa branca e uma vermelha. É o limite do último passo dele antes dele cair na caixa de areia. Se ele pisar invadindo esse limite,
fica um juiz ao lado, um bandeirinha, que ele vai levantar a bandeira vermelha, dizendo que esse salto foi inválido. Ou, se ele pisou certinho, ele levanta a bandeira verde, aí eles vão medir, fazer essa medição da distância desse salto, tanto no salto triplo quanto no salto em distância normal. Temos a salto com vara. Os lançamentos. Tem o lançamento de dardo e o lançamento do disco. Tanto é que é protegido por essa gaiola que a gente chama, para que não escape e não pegue nem nos juízes, e muito menos na torcida, né, na arquibancada. Aqui fala um pouquinho do como que é feito o dardo, fibra de vidro. Variam também de homem para mulher. Aí o homem usa um dardo de 2,7 metros de comprimento e pesa umas 800 gramas. Já a mulher, ela usa um dardo um pouquinho mais leve, 600 gramas, e mede 2,3 metros de comprimento. Aí tem os arremessos de lançamento, tem o arremesso de peso e o lançamento do martelo. Pode ver que para o lançamento do martelo também o atleta fica dentro de uma gaiola e tem um círculo no chão onde ele tem que fazer esse lançamento e sair não voltado para frente, mas sim saindo para trás dessa gaiola, desse círculo, para que ele não queime esse lançamento. O arremesso de peso, o masculino, pesa 7,26 e das mulheres pesa 4 quilos exatos. E temos também, a gente chama provas combinadas, são provas com o intuito de consagrar um atleta, chamando ele de mais completo possível, né? Que seria, no caso do homem, decatlo, que são 10 provas, né? E ele faz isso em 2 dias, né? Mais ou menos. Primeiro dia ele vai lá correr 100 metros rasos, então ele tem que ter habilidade na corrida, no salto em distância, no arremesso de peso, no salto em altura, né? Os 400 metros rasos. Ele tem que correr 110 metros com barreira, lançamento de disco, salto com vara, lançamento de dardo e 1.500 metros. Já no caso da mulher, é heptatlo, né? Que a gente chama essa prova combinada. São 7 modalidades, que são as 100 metros rasos com barreira, salto em altura, arremesso de peso, 200 metros rasos, salto em distância, lançamento de dardo e uma corrida de 800 metros rasos. E aqui mostra essa imagem do primeiro dia lá dos meninos, né? E aqui do lado direito da tela, a corrida das meninas aqui. Um abraço a todos, muito obrigada.